Gente, tudo bem com vocês? Eu vim mostrar para vocês uma cobertura maravilhosa. Vocês vão amar. Vem cá, cameraman. Olhem. Gente, eu fiz esse bolinho só para fazer a cobertura, tá certo? Para vocês verem. Aí aqui eu vou igualar ele, né? E depois eu mostro voltando para vocês. Eu vou cobrir o outro lado, tá certo? Aqui eu coloquei uma caixa de leite condensado da pequena, tá certo? Aqui vamos precisar de. Eu tenho aqui 2 colheres de coco ralado. Ó, vamos lá. Isso aqui é aquele corante alimentício. Eu só tenho o azul, vou usar o azul. Gente, já lavei minhas mãos, tá certo? Ó, vou mostrar pra vocês, né? Passo a passo. Vocês estão vendo? Coloquei 2 gotinhas. Tá um pouco fraco, eu quero mais uma, tá certo? Aí é do gosto de vocês. Ó, 3 gotinhas. Tá vendo? Aí vocês aqui, ó, assim, ó, com a mão mesmo, ó. Ó, tem que fazer isso, certo? Mas é maravilhoso, ó. Pra mim tá bom, se vocês quiserem mais azulzinha, pode ser verde, pode ser rosa, o gosto é de vocês. Aqui eu tenho, ó, granulado. Isso aqui é pra depois. Isso aqui também é pra depois. Vamos deixar aqui. E aqui eu tenho uma colher de margarina. Não é muito cheia, tá vendo? Eu vou colocar aqui. Gente, se você for fazer um bolo grande, a minha cunhada fez pro meu menino quando ele fez 2 anos. O bolo foi grande, então as medidas são maior, tá certo? Isso aqui é só pra mostrar mesmo pra vocês. Aqui mesmo eu vou colocar duas. Ó, gente, eu não sou esquerda, tem que ser com essa mão. Eita! Espremeu demais. Vamos ver aqui o que é que acontece, né? Mas tá bom, eu acho que caiu mais ou menos uns 7 gotinhas, tá certo? Vocês vão colocando aos poucos. Eu ia colocar de gotinha, mas não deu certo, né, pessoal? Ó, fazendo isso, pronto, feito isso, misturou tudo, a tinta, a margarina, tá vendo? Ó, vamos levar pro fogo. Olha aqui, gente, trouxe pro fogo. Ó, como eu falei, vocês vão colocando a tinta aos poucos, tá certo? Ó, a minha tinta é azul, só que aqui ela tá meio esverdeada, mas vai assim mesmo. Vocês vão colocando, coloca 2 gotinhas e mexe. Olhem. Aí vocês abaixam o fogo e vai mexendo ela assim, ó, devagarzinho. Tá bom? Daqui a pouco eu volto. Gente, vocês viram quando eu coloquei no fogo, tava bem grossinho, né? Aí ele vai ficar ralo, ó. Tá vendo? Tá bastante ralo. Aí daqui a pouco ele começa a dar o ponto. Olha aqui, ó. Ele começou a engrossar. Tão vendo, ó? Ó, começou a engrossar. Aí mexe um pouquinho rápido. Não deixa ele ficar feito brigadeiro, senão vai ficar muito duro, né? Pra cobrir o bolo, tá certo? Ó, quando ele começa a engrossar assim, ó, você dá umas mexidinhas e pronto. Aí o que vai acontecer aqui? Eu não vou deixar ele esfriar sozinho, ó. Desliguei. Eu não vou deixar ele sozinho. Por quê? Se ele esfriar sozinho, ele vai criar uma nata. Eu vou colocar ele ali num pouquinho d'água e vou ficar mexendo pra ele dar só uma esfriadinha, tá certo? Olha aqui, gente, dei só uma esfriadinha, tá vendo, ó, pra ele não criar nata, tá vendo, ó, que delícia, ele ainda tá quente, tá vendo, só que o bolo tá bastante frio, mostra o bolo aqui, cameraman, tá bem friozinho o bolo, então não tem problema, pode colocar ele meio quente, tá bom, e ó o que saiu do bolo aqui, ó, tomar com café, né, pessoal, aí vamos lá, ver como é fácil. Colocamos. Que nem eu falei, né? Se vocês forem fazer o bolo maior, façam. Coloquem mais. Isso aqui também pode ser recheio, tá certo? Do jeito que tá aqui. Abre o bolo. Eu não vou abrir porque ele é pequenininho. É só pra demonstrar pra vocês mesmo. Vou alisar ele todinho aqui e volto mostrando pra vocês. Aqui, gente, eu gosto dos lados também. Faz uma meleca, mas depois a gente passa um paninho úmido, tá certo? Ó, eu gosto de colocar nos lados.
Aí você faz do jeito que vocês gostarem. Gente, não deixe o recheio ficar super frio, porque ele vai endurecer, tá certo? Agora, se o bolo tiver um pouquinho quente, mas eu gosto de fazer assim, eu gosto de fazer com bolo frio e o recheio meio quente, tá bom? Qualquer dúvida, deixa aí nos comentários. Vou fazer tudo isso aqui e volto mostrando pra vocês. Olha aqui, gente, que bonito, ó. Gente, se vocês forem fazer, um exemplo, um filhinho de vocês completa ano, vocês querem fazer um bolo, vocês tentam alisar pra ficar mais bonito, né? Porque como é pra gente comer assim, aí eu fiz de todo jeito. Olha, aqui deu uma melecadazinha, eu passei um paninho úmido, tá certo? Ó, ó. Gente, faça que vocês não vão se arrepender. Agora vamos lá, vai sujar de novo, tá, pessoal? Olha, vamos lá. Eu faço assim, ó. Depois eu limpo de novo, tá certo? Aí deixa aqui. Aqui é do gosto de vocês. Aí vai colocando. Aí eu faço assim, ó. Dá uma melecadinha, mas é assim mesmo, ó. Aí vou jogando. Tá vendo? É muito gostoso, muito gostoso. Quem me ensinou foi minha cunhada, Elianaide. Qualquer dia eu trago ela fazendo uma receita pra vocês verem. Ó, vou fazer tudo isso aqui e volto mostrando pra vocês. Olha aqui, gente. Não tá lindinho? Muito gostoso essa cobertura. Façam, vocês não vão se arrepender. E se vocês forem colocar no meio do bolo, feito o recheio, vocês não vão colocar o coco ralado e nem esses... Como é o nome, cameraman, desse aqui? Granulado. Granulado, tá certo? Isso aqui é só pra cobertura. Aí aqui, eu tentei fazer assim, né, gente? Vocês fazem do jeito de vocês. Aqui, ó. Agora é o bolo, agora é o coco. Tá certo? Gente, vocês não têm noção. E como eu falei, vocês podem colocar a cor que vocês quiserem. Olhem que bonitinho. Tá certo? Olha, não tá lindo? Vocês forem colocar numa forma redonda, aí vocês fazem uma rodinha no meio pra colocar o coco. E também se vocês não gostarem de coco ralado, coloca só o granulado. Preenche tudo com granulado. E que nem eu falei, não ficou perfeito aqui, bem lisinho, mas o granulado escondeu um pouco, não foi, pessoal? Ó. Certo? Essa foi a receita de hoje. Espero que vocês gostem, compartilhem, deixem um like pra mim. Qualquer dúvida, deixe nos comentários. Façam que vocês não vão se arrepender. E fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau!